Olá, sejam bem-vindos ao canal da SRT Importadora. Nesse primeiro vídeo, nós vamos falar sobre os kits antifurto Megard para Toyota. Então, nós temos algumas opções para as rodas normais, sejam elas de liga leve ou as rodas de ferro. Vamos começar pelas rodas de liga leve, que hoje em dia são mais comuns nos modelos Toyota. A Megard tem duas opções para as rodas originais de liga leve. Tem o Megard original, que é o da embalagem roxa, e o Ultra High Security, que é o da embalagem prateada. As porcas são M12 por 1,5, tem assentamento reto, que é o que precisa na roda original Toyota, e elas vêm com a chave segredo para a chave de roda 21. Então, esses kits são os kits que vão servir perfeitamente nas rodas de liga leve da Toyota, de qualquer modelo, seja do Corolla, da Hilux, do Etios, todos usam o mesmo kit. Já nas rodas de ferro, a gente tem três opções diferentes. Tem os kits equivalentes, né, que são o kit original e o kit Ultra High Security, sendo que o assentamento desses, as porcas são M12 por 1,5, com assentamento 60 graus, cônico, que é o que vai na roda de ferro, e ajusta direitinho, e a chave segredo para a chave de roda 21, igual no outro kit. Esse kit não serve na roda de liga leve, e o de liga leve não serve na roda de ferro. Um não dá aperto no outro tipo de roda. E no caso da roda de ferro, quando se tem uma calota que seja completamente fechada no centro, é possível que você tenha que usar esse kit, que é o kit de porcas abertas. Aí você me pergunta, mas por que que existe o kit de porcas abertas? Porque essas porcas, elas são mais curtas, elas têm o mesmo assentamento, o segredo, em vez de ser na cabeça da porca, ele é por dentro da porca, por isso que ela consegue ser mais baixa. E aí eu consigo aplicar isso daqui numa roda de ferro, colocar a calota por cima e não vou ter problema da calota pegar na porca. Porque dependendo de como for a roda de ferro, se a porca fechada, né, que é a porca original, ficar muito alta, você não vai conseguir fechar a sua calota. Agora você me pergunta, tá, mas tem dois kits diferentes normais, né? Tem o Ultra High Security e tem o normal. Qual a diferença? Os dois kits são feitos do mesmo aço, que é proprietário da Megard, não enferruja, não quebra, tem 3 anos de garantia. Só que a porca do Ultra High Security, que é essa daqui, ela tem um anel rotativo em volta da cabeça da porca. Então, se alguém conseguir desenvolver alguma ferramenta que consiga agarrar na porca, essa daqui vai girar em falso, a outra não. Mas aí você pergunta para mim, pô, então quer dizer que com alicate eu consigo tirar o kit original? Não, você não consegue, porque a porca original Megard, ela tem as 3 camadas de níquel e cromo que deixam ela totalmente lisa. Então, se você olhar, ela é completamente redonda. Se você tentar colocar um alicate aqui para fazer ela girar, o alicate vai escapar, ele não vai girar. Então, se você só consegue fazer uma porca dessa girar, encaixando a chave segredo correspondente no desenho dela, para que ela gire. E são mais de 8 mil desenhos diferentes desses. Então a chance do ladrão conseguir tirar uma dessa é muito difícil. Tanto que até hoje nós não tivemos nenhum caso de furto com o kit original. Aí você pergunta, tá, então mas se o cara não tira o original, para que você recomenda, ou para quem que você recomenda o Ultra High Security? O Ultra High Security a gente recomenda para aquelas rodas em que a porca fica para fora da roda. Porque aí o ladrão tem a chance maior de conseguir alguma coisa que vá tirar a porca. Mas se ela fica para dentro da porca, para dentro da roda, você pode usar o kit original tranquilo, que ele não vai conseguir tirar. Agora você me pergunta, qual é a diferença do seu Ultra High para os outros kits que dizem que tem cabeça rotativa? Bom, o kit da Megard, a porca Ultra High Security, como você pode ver, o anel rotativo ele é preso pela cabeça da porca. Não tem como você enfiar uma chave de fenda ou qualquer que seja, qualquer ferramenta para arrancar esse anel fora.
Então essa porca é a mais segura que existe no mundo. Não tem como você tirar essa porca de jeito nenhum. Aí você me pergunta, pô, mas e se eu perder a chave disso? Me ferrei, né? Porque você não consegue tirar essa porca de jeito nenhum. Você consegue pedindo comigo ou diretamente na fábrica que seja confeccionada uma nova chave segredo para o seu kit. Então a Megard no Brasil é o kit mais seguro e é o que tem a melhor pós-venda de todas as marcas. Você não vai ficar no escuro, você não vai ficar sozinho. Qualquer dúvida, liga para mim, entra lá no site, pega lá o nosso WhatsApp, manda um recado que eu te digo qual que é o kit correto para o seu carro. Eu tenho para todos os carros que você possa imaginar. E até o próximo vídeo.